organização, você manter as coisas, a palavra controle é chave nisso, né? Então você ter, saber quanto ganha, saber quanto gasta, saber em quem você gasta. Segunda questão, objetivo, né? Se você tem um objetivo, esse objetivo vale a pena, seja um sonho, seja um desejo, eu quero comprar alguma coisa, eu quero viajar, eu quero fazer uma coisa que me faça feliz, isso motiva você. E terceira questão é buscar melhorar seus hábitos e posturas do dia a dia, né? Não ter vergonha de pedir desconto, não ter preguiça de fazer pesquisa de preços, não ter inibição de experimentar novas marcas. E essas pequenas mudanças de atitude do dia a dia resultam em grande resultado no final do mês e no final do ano em termos de economia.